Coisas estranhas aconteciam na casa e tinha um quarto todo bagunçado, meio assombrado. E quando eu dei por mim, nossa, era o meu quarto. Eu tentei limpar, organizar, mas nada deu certo. Mas foi aí que lembrei que para solucionar um problema devemos ter estratégia. E foi aí que eu resolvi criar o Reformando Móvel Velho, com segurança, sem gastar muito comigo. Seguindo a teoria de na natureza nada se criar, nada se perder e tudo se transformar, com algumas ferramentas, serrote, prego, tesoura, piloto, régua, a gente pode criar muita coisa, né? Existe uma infinidade de coisas que você pode criar. E você pode criar cômodas, prateleiras, armário, puff e tudo isso com material já utilizado. Escolhi móveis para o meu quarto. Um baú, uma arara de PVC e uma cômoda balcão. Os móveis renovados foram um rack de MDF e um roupeiro de aglomerado, com muitas partes danificadas. Os móveis já haviam sido utilizados antes por meu pai e deu muito trabalho para desmontar. É necessária a ajuda de um profissional para cortar as medidas corretamente. Tive aqui a reforma de fim de ano e contratei o marceneiro do meu bairro, Geraldo. Realmente valeu a pena, os cortes ficaram perfeitos. Seja lá o que for que você vai modificar, o ideal é reciclar todos os materiais possíveis. Anote as medidas, esteja atento para eventuais ajustes que logo vão ocorrer, pesquise em todas as lojas possíveis, coisas desse tipo. Para fazer a arara de PVC com prateleiras, você vai precisar medir, cortar e serrar bem os canos para dar certo. Joelhos e teias são úteis para unir os canos e devem ser do mesmo diâmetro. Existem conectivos para joelhos e teias. Se não gasta mais, eu não optei. Escolher a cor dourada e a cor azul para os canos. Com apenas duas latas, pintei todos os conectores e fiz o acabamento lateral das prateleiras, né? Pesquisei em algumas lojas e encontrei as minhas latas por apenas 16, em uma loja de construção mais afastada do centro, onde eu moro. Para a montagem da arara, são úteis as ferramentas, martelo, chave de fenda, serrote, lixar e medir os canos e encaixar nos conectores do mesmo modo. Os encaixes devem ficar retos e, se necessário, corte antes de montar tudo. Assim dá certo. Minha primeira arara ficou linda e eu amei muito fazer isso. Olha só, não vai sair mais do meu quarto. Para o balcão cômodo, eu tentei usar ferramentas que comprei para começar a reforma, mas não eram as ferramentas adequadas para cortar. Bom, então depois é necessário também uma segunda medida para fazer os parafusos e o móvel ficar aí mais ou menos parecido com o que você planejar. Depois que os moldes estiverem cortados, não há mais problemas. Eu montei o baú, apenas fixei, usei cola para madeira vendida na papelaria de loja atacado, pregos grandes e claro, martelo. Aí pintei o baú com tinta de marca Pintalux Acrylex da cor branca. Para o capitoneio, usei espuma 2M e tecido na cor creme, prendido com tachinhas douradas. Aí já está pronto. Eu não fixei no baú, não achei necessário. Para decorar é muito fácil. Além de pintar as paredes com cor distinta dos móveis, você pode criar molduras com quadro, luzes, flores, garrafas, livros. As caixas foram a minha escolha, por ter uso prático e serem fáceis de criar. Algumas caixas que eu fiz. Bem, o mais prático das caixas é que podem decorar e guardar, né? Aí mais uma caixa. Ah, para fixar as prateleiras do PVC da arara, eu não previ que vinha um trator sem freio. Eu usei a massa plástica, muito usada para a madeira. E ainda tem razão. Eu fixei, ficou e deu certo. Desculpa estar na sua frente. Se eu tiver...
Este foi o resultado da mudança de pensamento sobre reutilizar materiais de móveis antigos, móveis velhos. Eu gostei bastante, fiquei muito feliz por poder produzir algo para mim, né? E dar continuidade ao material. E até mesmo a Valentina aprovou. Ficou boa a reforma, Valentina? Ficou boa? Bem, e fim de papo.